A corrupção no continente é uma grande barreira para o desenvolvimento económico, político e social. Ela também sufoca o crescimento económico, a boa governança e liberdades básicas, como a liberdade de expressão e o direito dos cidadãos de responsabilizar seus governos. A União Africana adotou em 2003 a Convenção da União Africana sobre Prevenção e Combate à Corrupção, a AUCPCC. Um roteiro único para os Estados-membros da União Africana implementarem uma boa governança, políticas anticorrupção e sistemas a nível nacional e regional. Em maio de 2021, 44 dos 55 Estados-membros da União Africana ratificaram a Convenção. Além disso, o Conselho Consultivo da União Africana sobre Corrupção foi formado em 2009, com a sua localização em Arusha, com o propósito de lidar com a corrupção e temas relacionados em todo o continente. A Convenção serve para erradicar a corrupção e práticas prejudiciais em áreas fundamentais, como enriquecimento ilícito, lavagem de dinheiro, monitoramento de receitas de corrupção, financiamento de partidos políticos e o papel da sociedade civil e dos mídia. Além disso, outras ofensas, incluindo suborno nacional ou estrangeiro, desvio de propriedades por funcionários públicos e negociação de influência, também são cobertas pela Convenção. Além disso, outras ofensas, incluindo suborno nacional ou estrangeiro, desvio de propriedade por funcionários públicos e negociação de influência, também são cobertas pela Convenção. A Convenção criminaliza especificamente crimes e outras práticas corruptas relacionadas nos setores público e privado em todo o continente, obrigando o Estado-partes a adotar medidas legislativas, administrativas e outras medidas estritas para combater a corrupção, que custa à África cerca de 148 bilhões de dólares anualmente. Essa perda de receita para o continente prejudica o desenvolvimento económico, político e social. A adesão total à Convenção ajudará os cidadãos a monitorar e, finalmente, combater a corrupção que afeta todas as nossas famílias e comunidades. Com a corrupção, o cumprimento SDG à Agenda 2063 da União Africana será mais do que difícil. A erradicação da corrupção nos setores privado e público é um importante alicerce na construção do futuro para a África que queremos. Cada cidadão tem um papel a cumprir. A tolerância zero para a corrupção fortalece os esforços para alcançar a visão da África que queremos. Uma África integrada, próspera e pacífica, impulsionando pelos seus próprios cidadãos e que representam uma força dinâmica na arena internacional.